Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Vídeo assim, mais vídeo Roblox. Eu estou aqui com a Radassa. E, gente, ela é porque eu fiquei bugada aqui, eu tô sem cara, mas tudo bem, a Radassa virou Pikachu. Então, hoje vai fazer Então, gente, hoje a gente vai fazer parkour. E vai funcionar assim, olha. A gente vai fazer o parkour. Se eu cair, a Radassa vai ter que falar ela vai ter que falar uma palavra que eu não posso falar. Tipo, o vídeo inteiro eu não posso falar essa palavra, entendeu? Então, eu virei já Pikachu, a Radassa também aqui. Oh, Radassa, por que tu morreu? Vamos começar o vídeo. Ah, meu Deus. Gente, a Radassa aqui, ela tem um skinzinho dela. Tudo bom, né? Vamos lá, então eu vou começar. Se a Radassa cair, também acontece a mesma coisa. Eu não sou tão boa de parkour, então, tipo, vou ficar sem falar um monte de palavras. Caí já, Radassa. A Dana não pode falar gente. Tá bom, não posso falar. Né? Uhum. Então, né, galerinha? Oh, meu Deus, eu virei gente, vamos ficar de Mulher Maravilha, que eu tô com preguiça de trocar de skin, né, gente? Eu sou muito ruim de parkour, então a Radassa... Ih, vai ficar sem falar, cair. Tá, a gente vai ficar de Mulher Maravilha mesmo, porque eu não tô nem aí, né? Tô com preguiça de mudar de skin, virar Pikachu, né? Tudo bom? Agora vai ficar sem falar... Oh, tu falou cair! Vai ter que falar mais... Vai ter que ficar sem falar mais duas palavras, vai. Deixa eu ver qual a palavra. Palavra... Você... Bem aleatório e também checkpoint. Não caí duas vezes. Ei, sem falar cair. Vai, já perdeu uma e vai... E não vai falar a palavra... querida, tu tá falando a palavra, tem que cumprir o desafio. Não, mas não pode falar uma palavra. Tu fala toda hora, querida. Mas não falando... Tá bom. Só vai ficar sem falar checkpoint, cair e... Você. Tá bom, mas não é pra falar checkpoint. Não fala cair, entendeu? Tá bom, a gente aqui de parkour. Só caiu uma vez, né? Ai, gente. Caí. Vai, Radassa, escolhe uma... Nossa, eu tô feia de Mulher Maravilha. Escolhe uma palavra, Radassa, pra eu não falar que eu caí aqui, né? Não pode falar Radassa. Radassa? Você pode falar gente, pra mim. Tá bom. Mas, gente, eu também não posso falar. Então eu vou chamar tu de Anta. Não. Tá bom, eu vou chamar de... gente. Gente, eu não posso falar. Não, então eu não vou falar nada. Eu vou falar ei. Pode ser ei. Tá. Não fala gente, porque aí... Tá, porque a Radassa, ela tá, tipo, muito não cumprindo esse desafio. Tô sabendo, hein, Radassa? Quer falar... A Radassa quer falar umas coisas. Checkpoints, cair, não quer falar. Tô falando, gente, muito bom. Ó, gente, uma estratégia pra ir nessa linha aqui, eu tô na fase 13. Tu tá em que fase? 19. Mentirosa. Aqui, ó. Ai, faca. Tudo bom, gente? Eu aqui pensando que eu tava no topo do mundo, né? Enganada, sofrida. No começo. Agora eu tô na fase 14, gente. Agora eu é poderosa do parkour. Poderosa do parkour. Nossa, amei essa frase. Poderosa do parkour, gente. Nossa. Susto, bem. Gente, quase que eu ia cair. Esse daqui pode passar reto. Gente, esse dono do parkour, ele, tipo, só fez isso daqui pra cair mesmo. Porque... 21, eu tô na 16. Tá, gente, esse dono do parkour que fez aqui, gente, ele foi muito burro, porque ele só fez pra cair, entendeu? Mas, tipo, essas fases assim de perder, pode passar reto, que não vai. Mas em outros parkour, tipo... Mãe! Tô gravando! Tá. Ai, que sangue, fica estragando o vídeo, gente. Minha mãe. Radassa, cair, vai. Uma palavra. Pode falar checkpoint, galera. Tá bom. Proibido. Eu tô com essa coisa aqui, fica ruim.
Toda fase 18. Ah, gente, que eu tava naquela... Eu tava na coisa, assim. Tudo bom? Quase que ele falando, né? Olha, gente... Ah, eu morri. E agora eu perdi meu skin. Agora eu tô com skin feio. Com sem cara, porque não atualizou. Gente, a minha cara aqui no jogo. Eu já gravei vídeo. Ah, não, gente, a fase 20 eu odeio. A fase... Ah, olha que eu tô feia, né? Então relaxa. Gente, eu... Ah, a Cardass caiu de novo. Fala uma palavra, uma palavra. Pode falar. Nossa. Ok, gente, eu odeio. Ah, não posso falar, gente? Não, acabou de falar. Tá bom. Galerinha, eu odeio essas fases assim, ó, que tem essas coisas. Tipo, é muito ruim. Eu odeio. Ah, gente, quando minha mãe fica falando, releva, porque minha mãe ficou toda... pra estudar, né? Mas tudo bem, tô gravando vídeo. Isso, a Thay não sabe como. Tô na fase 21. Tu tá aí que fase? 28. Tudo bom? 29. Ok. Tá, gente, vamos indo. Agora estamos passando a Bombinha Sprit. Bombinha Sprit, melhor nome, né, gente? Inventando na minha cabeça. Não, tipo, eu falo assim, coisa muito aleatória. Bombinha. Parece uma bombinha, né? Não sei o que é. Tudo bom? Agora estamos no jacaré, estamos na fase 24. Estamos na fase 24. Pegando checkpoint. Ok, vamos lá indo, né, gente? Olha, eu posso passar de boa. Quem passar... quem passar pulando, coitado. Olha que comigo. A gente não atualizou a minha carinha, tururu. Né, gente? Mas agora... Ai, para de aparecer um negócio que tá carregando, gente. Tá carregando mesmo meu celular, mas tudo bom? Tudo bom. Ah, essa fase aqui, eu não... Gente, eu já joguei esse parkour. Mas não é que... treinei, tá? Quase que ia falando checkpoint. Ai, meu Deus do céu, né, galera? Olha, gente, tipo, é bem aleatório. Posso passar em que fase que eu quiser, entendeu? Tá, agora bora passar aqui nesse daqui. Passando! Ih, Radassa, caí! Fala uma palavra. Pode falar da fase que você tá. Ah, nossa, Radassa, malvada! Tá, gente, não posso falar. Não faz que tu tá, que eu tô, né, gente? Não posso falar, né, galera? Radassa, cai de novo. Gente, não dá pra ouvir que a Radassa é um pouquinho longe. Pode falar. Cair. Tá bom. Mas tá falando como cair. Gente, a Radassa já falou tanta palavra pra eu não falar aqui. Tá, acho que não posso falar. Gente, checkpoint, cair. Também que ela acabou de falar. Como é que se fala? A fase, né, gente? Acho que por aí mesmo. Não sei. Tá passando aqui, né? Radassa, cai de novo. Não pode falar Radassa. Oh, Radassa. Radassa. Também não posso falar Radassa. Tinha esquecido, né? Tá, então não pode falar. Radassa, rainha do parkour, né? Uhum. Tu não pode falar. Caí de novo. Tá bom, eu caí de novo, Radassa. Ai, é difícil. Nossa. Nossa, é não muito pode falar difícil, hein, falar. Nossa. Então fala outra palavra que eu caí de novo. Tá, a gente já falou muita palavra, então vamos ficar... Tá, essa daqui, tipo, vou ficar umas 2 fases se eu cair. Ai, gente, caí de novo. Não posso falar cair, né, gente? Meu Deus, eu tô... É que... deixa eu falar muita palavra, então, tipo, eu tô muito confusa, né? Ótimo. Meu Deus do céu, gente. Eu sou muito ruim de parkour. Muito ruim. Tá, gente. Então foi isso, galerinha. Espero que vocês tenham gostado. Deixaram o like blue aqui. Se inscreveram e compartilharam esse vídeo com seus amigos. E então foi isso. Beijo. Até o próximo vídeo. Tchau. Beijos.